embora, sabe? Tá fria, chuvarada. Ah, vem, Marcelo, pra cá. Cuidado, mano. Ai, pensa o lugar lindo pra filmar, mãe. Uhum. Eu vou filmando ali, tá, mãe? Dá um oi pra tia, Celo. Parece que quero dar um oi. Não tem peixe hoje, não, Celo. Mãe! Oi! Oi! Ai, olha, meu Deus, parece que tem um careca que passou na minha frente. Ai, mãe! Ali, mãe. Vamos embora. Ai, mãe, que horror. Larga, Camila, para. Juro por Deus.